Oi, tudo bem com você? Bom, então vamos continuar, né, a tour pelos meus três altares devocionais. Hoje nós vamos falar um pouco sobre o altar do grande Deus Pan. Bom, basicamente eu posicionei o altar de Pan em uma pequena prateleira suspensa. Esse altar conta com algumas simbologias, né, como a pinha e alguns galinhos de pinheiro. Eles são artificiais mesmo, né, mas seria mais uma simbologia mesmo. E eu tenho mais algumas pinhas também, que é um item que está bastante relacionado, né, e presente nas mitologias desse deus. No altar de Pan eu também tenho alguns cristais, eu tenho jaspe vermelha, tanto aqui quanto dentro do meu vidrinho também. Esse vidrinho contém algumas oferendas, algumas orações, alguns textos, algumas ervas também, são coisas que eu dediquei para Pan, né? Nesse altar eu também tenho um óleo essencial de gardênia. Eu também deixo meu vidrinho com sal negro aqui, né, representando proteção. Eu também enquadrei uma pequena oração que eu mesmo fiz para Pan, e para mim fica mais fácil, né, também de fazer a recitação dela, né, tendo ela aqui no altar já enquadrada. Eu combinei todas as cores também. Para isso eu gostei bastante da coloração do cobre, tá? Então eu comprei uma pequena tacinha para ele de cobre e uma vela também, na vela caldeirão também em cobre. Além disso, aqui eu tenho diversos itens que são relacionados, né, à minha conexão com ele, os meus atos, né, a minha jornada devocional com ele, e alguns itens que compõem a minha prática e toda a energia, né, que a minha relação com ele emana. Esse é um altar bastante simples, tá? Mas ele está repleto de itens simbólicos e coisas que representam realmente a minha conexão e a melhor forma que eu consegui honrar, né, Pan e todas as representações e o significado dele na minha vida. Aqui embaixo também eu deixo alguns saquinhos com alguns oráculos, tá, que eu uso para me comunicar com ele. Bom, então é basicamente isso. Em breve então eu vou voltar agora com a tour pelo altar de Hecate e a gente finaliza essa tour pelos meus altares devocionais, né, dedicados a divindades. Bom, então é isso. Obrigado pelo comentário. Tchau, tchau.